A importância da atividade física regular, todo mundo sabe, né? Só que mesmo assim, muita gente não gosta de exercícios. Bom, agora você vai ver um exemplo para deixar esse momento da atividade física mais divertido. Há alguns anos, um grupo de mulheres encontrou na dança um momento perfeito para recarregar as energias boas e descarregar as ruins. Sexta-feira, 8 horas da manhã. Para você pode ser até um dia qualquer, véspera de final de semana, ou mais um daqueles dias exaustivos. Mas para essas mulheres, super-heroínas, o dia é especial. Que elas fazem parte de uma turma de ginástica e ritmos do SESC. As aulas acontecem todas as sextas-feiras, às 7h45 da manhã, e tem duração de uma hora. Hoje a aula é diferente, elas estão comemorando os aniversários do mês, por isso vieram vestidas de super-heroínas. E de fato, é o que são todos os dias. São mulheres que trabalham, tem filhos, marido, estudam, às vezes, né, tem os três turnos. Essa turma é às 7h45, porque a gente termina e todas saem direto para o trabalho. A Marinês participa desse grupo há mais de 10 anos, um momento que ela define como mágico e que não abre mão. São 30 minutos de recreação diferente, no qual assim, tu se transforma, tu volta a ser criança. É uma sensação assim, maravilhosa. A gente tem uma experiência assim, única de momento, porque cada festa é caracterização diferente, é uma sensação diferente. É maravilhoso. Ela não é uma atividade só aeróbica, cardiovascular, cardiorrespiratória, mas ela é uma aula que traz muito bem-estar social para todos. Faz bem para o nível nosso psicológico, social, questão de aqui é o lugar que eu vou extravasar, eu vou dançar e eu vou liberar todas as minhas energias negativas. E pensa em extravasar. Aqui a autoestima e a alegria são contagiantes.